Durante o enterro russo, ministro interior Arthur Dmitry, membro do PS, reiniciou o FC, em vez de confiar tiro mata Emanuel José Correia. Estudante Universidade Nacional Timor-Leste, Rússia Faculdade de Economia e Gestão, Departamento de Ciência e Economia, lá concerne colega Manuel José Correia e Haloron Ida Fula Novembro, deve desconfia tiro Rússia membro oficial Polícia Suku, o inicial FC e a Suku Samalari. Rússia acontecimento, né? Família no Civitas Acadêmica, o Enteli, recomenda ba Ministério Interior no Comandante-Geral Penteli, atuló que processo de investigação profunda no russo atufoti medida rigoroso a soro membro oficial Polícia Suku Samalari, nebe makalakon Manuel José Correia Nevida. Lakon estudante, narang Manuel José Correia, e a lorong ida, fulang novembro, tidang, riun rua ronolo resing ida, matebiang, participa kare funang, nebe hetan tiru si membro Polícia Oficial Comunitário OPS, ia matbiang Manuel José Correia, baia amankik Celso Mateus Correia, ni uma ia suku Samalari. Tamba antes ne ni amankik fuatene ona ba matbiang kata, atu bakare funang ia suku refere. Iha momento ne ba ni inankik fu familia sira seluk bauluk cemitério, ni amankik o matbiang José Manuel Correia seia uma. Ia ne ba matbiang deham ba ni amankik atu tuir nia inang kik ba cemitério atu karei funang. Maibe, matibian sedok toia cemitério, matibian hetan tiru usi, OPS, suku Samalari, besik nia umarasik. Usi akontesmentu idane, ami familia, no maluk Civitas Akademiku UNITELI, rekomenda ba ministério interior, no komandante geral, PENITELI katak. Primeiro, loke investigasang profunda ba oknum PENITELI Feliz Cabral. Rua, atu hare lei utilização ba armas ordinune controla membro hotu nebe utiliza armas latuir lei atu foti medidas nebe rigoroso asoro oknum PENITELI nebe halakon ona aminia oang no aminia colega José Manuel Correia ne vida tamba armas nebe utiliza ori asegura povo laosa tu amate povo. Ia Fatinganesan representante família Matebian Elvino Alves Correia recomenda ba primeiro-ministro nebe kaermos pasta ministro interior atuhare ba problema iha institusi PENITELI nune bele halau prevensau ba aktu krimi uja armas nebe komete husi membro polisia hasoru sidadang sira. Ia amni rekomendasau ba primeiro ministro e ministro interior liliu nebe makar pasta e ministro interior atuhare problema ba insan PENITELI tamba itare kada tinentina sempre acontecimento nebe maka acontece anesan ia Kuluhun, ia Lahanen, incluído agora, ia acontece ia suku, ia município Bacau, ia suku Samalari. Tamane, itahare, ba problema siran bima ka, para sunda ka acontece, atu insan PENITELI, itala salama be, o insan mak liderança PENITELI, ne, atu serviço nebe mak profissional, orientação serviço nebe mak dia, liliu ba armas nebe mak utiliza usi itinia PENITELI. Ami la preocupa ba insan PENITELI, mas a mim foi confiança na Fátima PENITELI, e a nessa ia Constituição da República, artigo 146, no 147, nebe maka foi confiança, povo foi confiança, foi segurança e território de Timor-Leste, liliu FDTL no PENITELI. Nebe, a mim preocupa maka liderança PENITELI, e a minha cara recomenda que ia PENITELI, né, usba veterano sirato, cara fila fali PENITELI, ato bele, sai PENITELI nível profissional, leal no confiança ao CIPO. Husi acontecimento, né? Polícia Serviço de Investigação Criminal halou na detenção ba membro OPS Samalari e a sela detenção durante horas situ no recém rua no submete ona ba iha Tribunal Distrital Baucau onde aplica medida kuasa prisão preventiva. Napoleão Xavier, Dilma Sujeti, GMN.